aplausos.
homenagem que lembrei para o Neves Agravia São Pedro, representante António Nunes. Thank you.
Próxima imagem será o direito do Bernardo e do Paulo Michel. A ganadoria Rochas, representando Rochas. Próxima homenagem será entregue por Francisco Vinho, a ganadoria Sena de Gama, recebe Alston Mendonça. Nós temos muitas homenagens a 20 ganadorias de Mestre. Próxima homenagem, vamos às categorias. É um prédio para a Sônia Ferreira. Recebe a companhia Ovelha, representante Mestre Mestre. E vai entregar a homenagem à categoria Martins, que seja Jorge Martins. Próxima homenagem, então, de Luís Pires, à categoria Rocha, recebe Rosando Rocha. Próxima homenagem para a empresa que nos dá uma aventura para a jornada de cultura do governo rural ao cavaleiro João Correia. Thank you.
Muito obrigado a todos. Nós vamos fazer o nosso